Programa não recomendado para menores de 12 anos. A Hora do Moção. Oferecimento Maratá, fazendo o melhor que há pra você. Hidrotintas, sua história com muito mais cores. E com Pitu, futebol fica muito mais resenha. Siga arroba Pitu e torça junto no Instagram. Se beber, não dirija. Moção. Começando o Papai Davi, a fuleiragem aqui está altamente marromena! Não sai daqui nem por cima, cocada, Papai Davi! Só o milho pipoca! Um quilo de cera nas orelhas! A cera das orelhas de papai dá pra encerar uma casa! Papai, no Paraguai, uma mulher passou graxa na sobrancelha e o marido puxou pensando que era uma fita isolante! De nada, mas papai, você pode ouvir também o programa Fuleiragem, os quadros, perdeu alguma coisa, quer escutar de madrugada a qualquer momento, vai lá no meu site! Moção.com.br. Lembrando que é, papai, no Rio de Janeiro, atenção à notícia! No Rio de Janeiro, um homem dá entrada no hospital com problema na saída. No Pará, um idoso diz que tem aquilo roxo de tanto comer. Tanto comer açaí. E lembre-se, se nem açaí com leite ninho agrada todo mundo, quem sou eu pra agradar, né? Agora já tô com o número, aliás, checando o Lourenço, fazendo moído, lá vamos. Exatamente. Vamos ver se pega! Oi. Alô, é Dona Meire? É. Dona Meire, aqui é do Grupo de Energia e Assistência Eólica Digital Laser. A gente queria saber como é que tá a energia na casa da senhora, hein? A energia daqui, liga aí, anjo. Oi? Tá, tudo com energia. Isso aqui é de energia. As tomadas estão tudo com energia, né? É, tá tudo com energia. Ah, só pra testar mesmo, dona Meire, assim tem como você meter o dedo no buraco da tomada só pra ver se os cabelos da sua orelha ficam acendendo. E a sua bimba também cair pelo tronco. Não, mas pra ver se queima os cabelos, não. Alô? Opa, ainda bem que você chegou. Tem como você botar aí o dedo na tomada pra testar a energia? Eu vou pôr o dedo no c*** da véia, viu? Ah, respeito, viu? Você não ligou pro circo não, seu mané. Mané não, vai botar o dedo na tomada. Vai você, vai botar o dedo no c*** da sua véia, seu filho da c***. Eu vou aí testar essa energia, viu? Tá, então apareça aqui. Por que você põe o dedo no seu c***, seu viado? Amigo, mas é pra ver se tem energia. É pra ver se tem energia, então você põe a lâmpada no seu c*** e veja se tem energia, seu viado do c***. Meu amigo, peça desculpa a mim, viu? Meu amigo, desculpa um c***. Se liga, ô. Se liga aí tu, vai botar o dedo na tomada? Vai você, seu corno do c***. Vou fazer o terra. É. Tchau, au, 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 moção. O fenômeno está no ar. Dicas de relacionamento. Moção, sempre que minha namorada chega perto de mim, ela coloca o celular dela no modo avião. Por que ela faz isso? É simples. É pra você não perceber que tem outro passageiro embarcando no mesmo voo que o seu. Entendeu? Ou quer que eu balance o chucalho? As frases mais ouvidas antes de você morrer. Povo de que panela de pressão explode. Isso é conversa, rapaz. Vou abrir essa aqui, é ligada. Ele morreu.
vamos ver, eu quero ver se pega! Uma popa! Ô povo bruto! Alô? Opa, Joyce, tudo bom? Tudo bem. Joyce, a gente está organizando um grande desfile de moda e gostaria de contar com a participação da senhora. Você vai poder ir para abrir a passarela? Ah, não vou não, meu filho, porque eu já estou muito nova, não posso ir não. Ah, então indicaram você, Joyce. Disseram que todo desfile que você vai na passarela dá certo. Ah, eu não vou não, moço. Por favor, não vou não, querido. Mas, Joyce, é só pra desfilar, fazendo carão, né, dando aquele espaço, e você vai e volta na passarela, você tá me entendendo? Entendi, mas pra mim não dá. Aí eu tô ligando até antes, Joyce, pra avisar, pra depois me dizer que não sabia, que vai ter uma roupa transparente, que vai aparecer assim os mamilos do mamão da senhora, e é uma roupa feita de garrafa PET, né, que a senhora vai cobrir só com a tampa da garrafa, assim embaixo, sabe? Ave Maria. Pior ainda, aí é que eu não vou, de jeito nenhum. Meu, tô impressionado, Joyce, com a idade que você tá querendo mostrar, né, os mamilos. Isso é enrolado, eu tô acostumada com muita enrolada que tá aparecendo aqui, Ave Maria. Deus que me livre, Ave Maria, Ave Maria. Amém? É isso aí, enrolada. Mas não é enrolada não, é virado, que botaram até aqui o seu nome, três virado. Ah, eu pensei que você ia falar alguma coisa que sabe aproveitar, mas isso aí não é pra mim não. Três virado? Oxi! Aqui não é casa de três virado não, aqui é casa de mulher honesta. Fale baixo, viu? Fale baixo o quê, rapaz? Vai catar coquinho no assalto aí, tu acha? Vai, espera aí, só calma, nós somos primo. Que primo, rapaz? Primo carnal. Primo de baixaria, vai lá, vai a p*** que pariu. Três virado? Aí, vai quebrar o telefone numa sorte de desligar. Baixaria? Primo de baixaria, primo do anão, é? É, baixa astral. A hora do Moção. Picadinha do Moção. Ei, não dá pra Cátia. Vou perguntar se eu posso ser sincero com ela. O apelido dela é Mané Pescoção. Alô, alô? Alô, quem fala? Quem está falando? É João que está falando, Cátia. O João, João de quê? João, só João mesmo. Você é Cátia? Sou. Cátia, é o seguinte, eu tenho um negócio muito sério para lhe dizer, agora eu quero logo perguntar. Eu posso ser sincero com você? Pode, claro, eu só gosto de sinceridade, não gosto de enrolada não, vai. Tá certo, então você é sincero, viu? Pode dizer qual é o assunto. Olha, você é sincero, que eu sei que você, Cátia, é uma pessoa que gosta de sinceridade. Com certeza. Você é uma pessoa que não se zanga, não é verdade? Não sei. Depende do assunto. Cátia, é um assunto, eu vou dizer agora, é muito delicado, viu? Ai, meu Jesus. Diz logo, moço, o que é que eu não gosto de suspense, não. É, porque quando eu disser assim, pode magoar você por dentro. Você quer que eu seja sincero mesmo? Eu já disse, pode ser sincero, vai. Estão dizendo que você vai deixar seu marido pra ficar com Mané Pescoção. Vai, mas, meu filho, louvado seja meu Deus. Amém. Olha, ela tem duas qualidades, mano. Será que ela pensou que era outra coisa? Tem pescoção e tem pescoço. Ela foi visto na cena pegando uma minha pescoço. Ah, tá aí. Homem. Alô? Opa, quem tá falando? Você gostaria de falar com quem, amigo? Eu queria falar com a dona da casa. Quem é a dona da casa, você quer saber? Rapaz, você é sincero, tu é muito ignorante, viu? Ah, vai se f***, cara. Vai tomar no teu c***, porra. Ignorante é tu, otário. Tu também já pegou no Mané Pescoção? Vai, sai fora, rapaz. Dá licença. Corno, safado. Procura o que fazer, rapaz. Tu não sabe o que é respeito, não? Não, não sei não. Que você liga pra aqui, passando trote, dizendo coisa. Você quer o quê? Mas foi Cátia que ligou pra mim e mandou ser sincero com ela. E foi. Quando foi não, meu filho. Aqui a gente tem o que fazer. A gente não é desocupado, feito você não, viu? O filho dela não é Mané Pescoção, né? O da tua mãe, aquela...
Como é que a pessoa deixa o marido pra ficar com mané pescoção? Vai se lascar, seu viado, corno. Olha, eu sou da Polícia Federal. Teu nome tá aqui gravado, vice idiota. Tu dá valor a mané pescoção? Ela nunca foi enxergada. Ela é mentira. Gosta de ver seu time ganhando ou então de ver o time adversário levando uma lapada, hein? E falando em lapada, a dupla de ataque mais querida da torcida brasileira continua titular. É Pitu e Tira Gosto, tá não? E o celular também tá nesse time, viu? Ele virou o verdadeiro cardápio da resenha. Pega teu celular e entra aí na loja online da Pitu. Lá você faz seu pedido e recebe tudo no conforto da tua casa. Tá esperando o quê? São vários itens disponíveis. Tem o kit caipirinha, Pitu Gold, Pitu Limão, camiseta, o boné da Pitu que é só o filé e muito mais. Então não perca mais tempo. Acesse agora loja.pitu.com.br e faça já seu pedido. Com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga Pitu no Instagram, @Pitu, e venha torcer junto. Chama, chama na Pitu, papai. Cercando Lourenço, aqui com força. Eita. A medida é toda. E a mãe? Alô? Alô, dona Paulina? Diz! Como é que tá? Tudo bom, quem é? É Luiz, aqui da farmácia. Era só pra confirmar. Foi daí que pediram um genérico pra combater verminoso por nome de Lombrex. Daqui de casa, não, meu filho. E o Nipaginha, 3%, foi daí que pediram? Não. Não, porque era só pra confirmar, porque se era daí que tinha pedido plasma, sabe? Sim. Pois olha, eu não queria nem saber, eu acho que foi o marido da senhora, ainda encomendaram uma caixa de camisinha de couro de bode. Homem, deixa de brincadeira, homem. Não, foi ele que pediu, não, a senhora não sabia disso, não? Não. Olha, pelo que eu tô analisando aqui, se a senhora tomar esse remédio Lombrex, que é pra lombriga, a senhora vai sentir uma coceira. Olha, meu filho, tu não tem o que fazer, não. A gente tá ocupado, vem atender pra uma besteira dessa, rapaz. Não, tô ajudando. Vai caçar o que fazer, meu filho. Mas foi seu marido que pediu remédio de coceira. Vai passar remédio de coceira em sua mãe, rapaz? Pode ser que ela esteja com coceira. Mas meu remédio não é pra você. Aí, nega, tá dizendo o pessoal, ó. Ah, bicho viado sem futuro. Viado não, vocês pedem remédio pra coceira e agora tô aí com frio. Ai, dá esse teu c... pra tu ficar quieto, bicho, cê é vergonha. Ai, deixa... Na hora do Moção. Vamos falar de qualidade. Qualidade, já sabe, é Hidrotintas. É, Hidrotintas é uma indústria de tintas com mais de 45 anos atuando em todo o Norte e Nordeste. Pense! Com uma linha completa para pintar sua casa, seu comércio ou sua obra. Produtos com qualidade ISO 9001 e selo Abrafate. Por isso, quando chegar numa loja, peça Hidrotintas. Esse é o melhor custo-benefício. Produz látex, esmaltes, texturas, massa, tinta em pó, supercal e muito mais. Acaba com esse negócio de dizer, não, moção, eu pinto com outra tinta, porque ela é marromeno. Oh, respeita a polícia, se oriente, pinte com Hidrotintas e se surpreenda. Vá por mim. Eu falei Hidrotintas, quem tem tinta até no nome é outro nível, não é não? Hidrotintas é parede bem pintada, por isso chama, chama na Hidroquinta, papai! Alô Moção, aqui é o Daniel de Palmares, Pernambuco, e eu vou enfrentar o fanho Licurgo. Palavra premiada. O I é tossi. Não. O I é cuspir. Não. O I fugir. Não. É o I fingir. Não. É o I cupim. Não. É o I curtir.
Não, é o in. Repita. O in. O fim. Não, é o in. Me dê uma aplicação na frase. Tem uma comida japonesa que se chama... O in. Ah, é sushi. Acertou! Palavra premiada. O Brasil é só moção. Chama! Ei, vou falar pra vocês agora do melhor que há, Maratá! Em todos os momentos do seu dia, pra toda a sua família, pra qualquer ocasião, a Maratá traz o melhor que há pra você! E sabe aquele prato que todo mundo ama? A preferência absoluta de toda a família? Sim, o cuscuz! Com o flocão Maratá, você faz aquele cuscuz ficar ainda mais gostoso. Rico em ferro e vitaminas, o flocão Maratá ainda mantém o sabor característico do milho. No café, no jantar, a qualquer hora do dia, cuscuz é com flocão Maratá. Para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que é. Chama! Agora, mamãe. Liga. Mamãe, vou ligar para Xaviera. Xaviera. O nome dela é, tem o Xavier e a Xaviera. O R, ela é conhecida como Carrapata. Carrapata. Ah, mostra, Carrapata. O que é que você tem Carrapata no Sedém? Alô? Alô, dona Xaviera? É ela mesmo. Dona Xaviera, meu nome é Eulálio. Eu tô ligando por conta de um pequeno probleminha que teve com o nome da senhora. Ah, eu não. Não, foi um pequeno problema. Eu queria saber o que, que a senhora já fez pra resolver isso aí. Eu não fiz nada, não fiz nada, que não foi problema no meu nome. Mas seu nome não é Xaviera? Desde que eu nasci que meu nome é esse, pronto. Ah, pô, tem reclamações da senhora aqui no sistema da gente querendo mudar o nome. Não, eu nunca mudei meu nome. Olha, eu acho que a senhora pediu pra mudar o nome, alguém conversou, fez a sua cabeça, aí você tá mudando de ideia. Eu mesmo não. Dona Xaviera, eu tô falando sério, viu? Eu tô falando sério, meu garoto, é garota, não sei o que é. Garoto não, eu sou um homem. É um homem, né? É disposto. Rapaz, é, senhor. É. Eu nunca ouvi nada. Dona Xaviera, a senhora não quer mudar o nome, botar um Y, um VW no nome da senhora? Quero nada. Então vamos mudar pra Carrapata, que é melhor. Olha, tu queres uma denúncia pra tu, é? Vai ter vergonha na sua cara, cachorro. Carrapata? Que eu não sou do seu pano não, viu? Fala embaixo. Fala com baixo não, se você tem respeito comigo. Eu vou mudar seu nome, viu? Seu safado. Respeito. Ah, respeito o quê? Eu vou mudar seu nome. Vai, será teu c****. Nem cachorro. Ela fica rindo. Meu garoto. Exatamente, doutor. Meu garoto. Garoto. Nossa, Carrapato não tem estabilidade norte-americana e nem altas cortes marciais. Carrapata. Peraí, papai. Alô. Opa, quem tá falando? Quer falar com quem? Eu, minha conversa é com Carrapata, não é com os cachorros, não. Eu sei lá quem Satanás é Carrapato, rapaz. Não é Carrapato, não, é Carrapata. Nem Carrapato, nem Carrapata, eu não sei quem é Carrapata, não, rapaz. Aqui não tem ninguém, aqui não tem Carrapato, não. Xaviera, tu sabe que é Carrapata, né? Vai tomar em seu filho da molesta. Molesta? Pegada de amor. O cara acabou por aqui, mas continua. Tô lá no youtube.com/moção ao vivo. Vai pra lá, participe comigo. Por aqui é um K, é um B, é um osso. Acabou-se, tchau. Não dá pra Kátia. Vou perguntar se eu posso ser sincero com ela. O apelido dela é Mané Pescoção. Alô, alô? Alô, quem fala? Quem está falando?
É João que tá falando, Kátia. O João, João de quê? João, João, só João mesmo. Você é Kátia? Sou. Kátia, é o seguinte, eu tenho um negócio muito sério pra lhe dizer, agora eu quero logo perguntar. Eu posso ser sincero com você? Pode, claro. Eu só gosto de sinceridade, não gosto de enrolada não, vai. Tá certo, então você é sincero, viu? Pode dizer com qual é o assunto. Olha, você é sincero, que eu sei que você, Kátia, é uma pessoa que gosta de sinceridade. Com certeza. Você é uma pessoa que não se zanga, não é verdade? Não sei. Depende do assunto. Kátia, é um assunto, eu vou dizer agora, é muito delicado, viu? Ai, meu Jesus. Diz logo, moço, o que é que eu não gosto de suspense, não. É, porque quando eu disser assim, pode magoar você por dentro. Você quer que eu seja sincero mesmo? Eu já disse, pode ser sincero, vai. Estão dizendo que você vai deixar seu marido pra ficar com mané pescoção. Vai, mas, meu filho, louvado seja meu Deus. Amém. Olha, como ela tem duas qualidades, mano. Será que ela pensou que era outra coisa? Tem pescoção e tem pescoço. Ela foi visto na cena pegando uma minha pescoço. Homem. Alô? Opa, quem tá falando? Você gostaria de falar com quem, amigo? Eu queria falar com a dona da casa. Quem é a dona da casa, você quer saber? Rapaz, você é sincero, tu é muito ignorante, viu? Ah, vai se f***, cara. Vai tomar no teu p***. Porra, ignorante é tu, otário. Tu também já pegou no mané pescoção? Vai, sai fora, rapaz. Dá licença. Corno, safado. Procura o que fazer, rapaz. Tu não sabe o que é respeito, não? Não, não sei não. Que você liga pra aqui, passando trote, dizendo coisa. Você quer o quê? Mas foi Kátia que ligou pra mim e mandou ser sincero com ela. E foi. Quando foi não, meu filho. Aqui a gente tem o que fazer. A gente não é desocupado, feito você não, viu? O filho dela não é mané pescoção, né? O da tua mãe, aquela... Como é que a pessoa deixa o marido pra ficar com mané pescoção? Vai se lascar, seu viado, corno. Olha, eu sou da Polícia Federal, teu nome tá aqui gravado, vice idiota. Tu devolve a mané pescoção? Vai nunca foi mentira. Eu tô ligado no programa do E aí, Beline? Comida, fast que você bota, né? É comida fast. O delivery que entrega em casa. Ela é conhecida como minhoca beba. Eita! Alô? Alô, Kézia? Oi? É Kézia que tá falando? É. Dona Kézia, a gente é aqui do Fast Food, que a senhora fez um pedido delivery, não foi? Um pedido de quê? Um pedido do Fast Food. É o que é isso, moço? E não delivery? Não, não foi eu não, viu? É engano. Vou botar com taxa de entrega, viu? Mas não foi eu não, viu? Dona Kézia, pediu Fast Food. É o que? É um creme, é? Não é o Fast Food que a senhora pediu? E é o que é isso, moço? Não é delivery que a pessoa pede e recebe em casa? Não, eu não. Não foi eu. Não foi eu que pedi. Ah, foi mesmo. Desculpa aí. Agora que eu vi, não foi você que pediu mesmo, não. Foi minhoca beba. Ah, se lascar, seu fresco. Tu não vai querer, não? Não, vai se lascar. Tá passando trote? Tá passando trote. Eu tenho um aparelho aqui que digita o número. É aparelho sanitário, hein? O aparelho sanitário de jeito. Principalmente o número 2. É verdade. Eu não vou lutar mais. Já ligou, velho? Homem. Minhoca beba. Chegou a. O que é que quer? Diga, fale. Eu quero saber cadê minhoca beba pra receber aí o delivery. Tá no sucesso, filha. Na tua mãe, cachorro da mulher. Tá lá na tua mãe, vai pro inferno, vai ali, tá no inferno. Na casa do diabo, que lá ali, cabeça, fera do inferno, vá. Seu satanás do inferno, vá pra casa. Minhoca beba. Pros infernos, besta fera. Vá pra casa do diabo, sua do inferno. Vá pra casa, ô, telefone pro celular, filha, pros infernos, seu besta fera do inferno. Mas eu não, eu, minha casa tem respeito, sem vergonha. Você é a caça onde tá sua mãe, seu filho. Até agora a minhoca ficou beba mesmo. Para vá na vez da linha, meu comadre.
A Hora do Moção.